Paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas, cura-nos, por sua morte, ergue-nos, e por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 102, do versículo 1 ao 17. Ouve, Senhor, minha oração, e chegue a ti o meu clamor. Não escondas de mim a tua face no dia da tribulação. Inclina para mim teu ouvido quando eu clamar, apressa-te em responder-me. Porque os meus dias se desvanecem qual fumaça, meu coração está magoado e sem vigor como a relva seca. Meu coração está ferido e árido, esqueço de comer o meu pão. Por causa de meus gemidos, meus ossos se apegam à pele. Sou semelhante ao pelicano no deserto. Pareço a coruja das solidões. Fico em vigília. Sou como o pardal solitário no telhado. Quem é contra mim, me afronta todo dia. Quem se enfurece contra mim, lança maldição. Eis que tenho comido cinza como pão, e misturado com lágrimas minha bebida. Em consequência de tua ira e indignação, porque tu me elevaste e me abateste. Meus dias são como a sombra que declina, e como a relva assim vou definhando. Porque tu, Senhor, permanecerás para sempre. Teu nome é lembrado por todas as gerações. Tu me levantarás e terás piedade de Sião, pois é tempo de te compadeceres dela. Porquanto as pessoas que te servem amam até suas pedras e se lastimam do seu pó. Todas as nações temerão o nome do Senhor e todos os reis da terra a sua glória. Quando o Senhor tiver edificado a Sião, aparecerás na sua glória. Atenderás a súplica da pessoa desamparada e não desprezará sua oração. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que toda pessoa que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou o seu Filho ao mundo, não para julgar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. João, capítulo 3, versículos 16 e 17. Irmãos e irmãs, como o salmista, nós pedimos: ouve, Senhor, minha oração, chegue a ti o meu clamor. Não escondas em mim a tua face no dia da tribulação, inclina para mim teu ouvido. Quando eu clamar, apressa-te em responder. Assim como o salmista, muitos, muitas sofrem. Sofrem depressão, ansiedade, sofrem toda sorte de moléstias de ordem mental da alma, por conta
dessa situação em que estamos atravessando por conta da pandemia, diante da situação de isolamento social, de quarentena, de afastamento de pessoas que amamos, por conta das distâncias físicas, da falta de abraço, do carinho presencial. Quantos e quantas de nós sofrem tormentos na alma, crises de ansiedade, crises de pânico, se deprimem, ó Senhor, como salmista, nós te pedimos. Atende à súplica da pessoa desamparada e não desprezes suas orações. Por conta disso, faça agora a sua oração. Ore por sua saúde física, por sua saúde mental, por sua saúde espiritual, para que você possa ser instrumento de Deus na vida de outras pessoas. Que você possa ser agora recuperado. Que possamos todos, todas, as pessoas aqui presentes, possam ser levantadas, possam ser reanimadas. Que o ânimo, que a ânima, que a alma retorne plenamente. E que possamos, mais uma vez eu digo, sermos instrumentos de Deus em nossas vidas e nas vidas de outras pessoas. Mas para isso, precisamos cuidar de nós, precisamos cuidar de si e precisamos ajudar, nos abrir a possibilidade do cuidado do outro, da outra. Peça, ore, Deus inclinará o seu ouvido às suas orações. Irmãos e irmãs, na certeza de que Deus Pai de amor materno acolheu em seu coração as nossas preces, rezemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Oremos. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre o nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém.
Que a paz que vem de Cristo, que o amor nascido do coração de Deus, fique conosco, agora e para sempre. Que tenhamos um final de noite abençoado, um sono tranquilo e reparador. Que os nossos sonhos sejam povoados de esperança, alegria e luz. Que a gente possa despertar para um novo dia cheia do Espírito Santo de Deus. Que Deus, Pai, Filho e Espírito Santo nos abençoe hoje e para sempre. Amém.